cruz de Cristo é especial. A graça e a paz. Esse é o programa da Igreja Presbiteriana Central de Nova Friburgo. Eu quero compartilhar com você a palavra de Deus. Hoje, no Salmo 15. Um salmo bem conhecido. Um salmo que tem como seu título O Cidadão dos Céus. Eu gostaria de compartilhar com você hoje, refletir com você hoje sobre a nossa cidadania celestial. Você já parou para pensar nisso? Você já parou por acaso para pensar que da mesma maneira que você é um cidadão dessa cidade, ou desse estado, ou desse país, você também vai ser um cidadão do céu e que essa cidadania lá começa a ser conquistada aqui? Já parou para pensar nisso? Então, acompanhe comigo a leitura do Salmo 15, que é a base para a nossa reflexão de hoje. Quem, Senhor, habitará no teu tabernáculo? Quem há de morar no teu santo monte? O que vive com integridade e pratica justiça, e de coração fala a verdade. O que não difama com sua língua, não faz o mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. O que aos seus olhos tem por desprezível ao réprobo, mas honra aos que temem ao Senhor. O que jura com dano próprio e não se retrata. O que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem deste modo procede, não será jamais abalado. Amém? Então, vamos pensar um pouquinho sobre essa palavra aqui do Salmo 15, Salmo de Davi. Vamos lá? Querido, Davi ele começa com uma forma pedagógica de ensinar, que é a pergunta. Ele começa perguntando, quem, Senhor, habitará no teu tabernáculo? Quem há de morar no teu santo monte? Quem vai morar no tabernáculo do Senhor? Quem vai habitar no santo monte? Tanto a palavra tabernáculo quanto ao santo monte, entenda que esse santo monte é o Monte Sinai. O tabernáculo era o lugar da presença de Deus, onde era construído, lugar que era construído, levantado para que se fizesse o sacrifício e também que se fizesse a queima do incenso. É onde ficava a Arca da Aliança, lugar onde estava a glória de Deus. No Monte Sinai, o Santo Monte de Israel, foi o lugar onde foi construído o Templo de Salomão. E em seu entorno era Jerusalém. Jerusalém estava, na verdade, está sobre o Monte Sião. Então, o Monte Sião é o Monte Santo. Tanto o tabernáculo da época de Davi, como o tabernáculo ou o templo que foi construído na época de seu filho Salomão, eles são analogias que nós temos ao céu. O céu é o santo lugar, onde Deus habita, onde Deus está, onde nós estaremos com Ele, onde está o trono de governo de Deus. O trono de governo na terra, na época do Antigo Testamento, era o Santo dos Santos, o lugar especial do tabernáculo, onde a glória de Deus se manifestava. Mas Davi não está se referindo a esse lugar na terra, mas Davi está se referindo a esse lugar no céu. Quem vai morar no céu? Essa é a melhor interpretação da pergunta que Davi faz aqui. Quem vai morar no céu? Quem quer morar no céu? Talvez você diga aí na sua casa, eu quero, eu também quero. Mas a pergunta não é quem quer, a pergunta é quem vai. E então, a partir do verso 2, Davi começa a trabalhar o conjunto de características que compõem a cidadania do cidadão dos céus. O conjunto de características que constrói esse morador celestial que eu quero ser e você quer ser também. Então, Davi, a partir do verso 2, começa a apresentar aqui as simples características, as breves características. Primeiro, quem vive com integridade e pratica a justiça, e de coração fala a verdade, que não difama com a sua língua, e não faz mal ao próximo, nem lança injúrias contra o vizinho. Olha, eu não sei se para você até aqui tá tudo bem, mas para mim não tá.
se até aqui essas são condições irrevogáveis para que eu vá para o céu, eu não vou. Já ficou ruim para mim aqui. Eu não sei para você, mas acredito sinceramente, sabendo que você que está me ouvindo agora é um ser humano, passivo de erros, eu não acredito que você seja alguém que viva uma vida de maneira íntegra. Você pode ter integridade em algumas coisas, mas você não é integral em tudo. Eu não sei se você é alguém que tem integridade na prática da justiça. Eu não sei se não há sombra de corrupção naquilo que você faz, naquilo que você pensa, naquilo que você tem desejado na sua vida. É difícil acreditar que você seja integral nos seus pensamentos, nos seus sentimentos, nas suas ações e nas suas aspirações. Por favor, não me tome mal, eu não estou querendo falar mal de você, mas você é homem como eu. Você é ser humano, você é carne como eu. Nós somos imperfeitos. Estamos muito longe disso. Será que você fala a verdade de todo o teu coração? Será que em nenhum momento da sua vida a mentira passa pela tua boca ou pelo teu pensamento? O que não difama com a sua língua? Você não fala mal de ninguém? Você nunca fala mal de ninguém? Você não lança injúria contra o seu vizinho? Você nunca falou mal daquele próximo, daquele vizinho, daquele irmão da igreja ou de alguém que você não gosta? Se você falou isso, se você fez alguma coisa do que eu acabei de citar, você não vai ser um cidadão do céu. Né? O que seus olhos têm por desprezível? O réprobo. Sabe o que é réprobo? Réprobo é alguém reprovável. Mas você já parou para pensar que às vezes nós temos por desprezível o íntegro? Às vezes nós não queremos ser igual ao íntegro. Às vezes nós não louvamos a atitude do íntegro. Às vezes nós não admiramos a atitude do íntegro. Mas você já reparou que a nossa geração parece admirar o reprovável? Parece se interessar pelo que é errado? Nós nos agarramos em algumas verdades, nos agarramos em algumas máximas, ainda que elas estejam absolutamente contrárias à palavra de Deus. Havia uma canção antiga do Cazuza que ele dizia que os heróis dele tinham morrido de overdose. E quando eu vejo a geração daquele infeliz para os dias de hoje, eu não vejo tanta diferença. Parece que os nossos heróis, eles não são feitos de heroísmo. Pelo contrário, os nossos heróis, aqueles que nós admiramos, parece que eles são construídos a partir de um anti-heroísmo, pelo menos no que se diz respeito à moral, aos bons costumes, às verdades absolutas e eternas da palavra do Senhor. Você já reparou que as pessoas que são réprobos têm estado nos palanques, debaixo dos holofotes da mídia social? Haja visto aí você ver um país inteiro, às vezes, parando para assistir programas como Big Brother. E o apresentador chamando eles de nossos heróis. É triste isso. É triste isso. Às vezes a gente não olha para um professor dentro de uma sala de aula e não consegue reconhecer que, na verdade, eles são grandes heróis que nós temos dentro da nossa sociedade, ensinando, entrando dentro de classes, sem ferramenta, sem instrumento de trabalho, tendo que lidar com uma geração mimada, defendida por alguns direitos que não dão direito nenhum e ainda dá para o professor um salário de fome. Olha como é que os valores estão invertidos na nossa sociedade. E nós debochamos de quem honra ao Senhor. Mas aqui diz que o cidadão do céu é aquele que honra aqueles que temem ao Senhor. Nós somos uma geração que debocha. Nós somos uma geração que ri. Mesmo nós evangélicos, muitas vezes debochamos de nós mesmos. Fazemos pouco caso de nós mesmos. Está grave a situação. E o texto continua. Né? E o que jura com dano próprio e não se retrata. Né? Pessoas falam mentiras, juram
por suas mentiras, como se verdade elas fossem. E somos uma geração que não tem aprendido a se retratar, a se desculpar. Mas sempre temos uma justificativa para tentar tornar o nosso erro algo aceitável ou algo comum. Triste geração. Essa é a base dos nossos comportamentos. Ele diz aqui, ainda, aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra um inocente, quem deste modo procede, não será jamais abalado. Eu acho que fica ruim para todo mundo. Eu acho que essa palavra aqui, ela tira quase todos nós do céu. A nossa cidadania, ela se torna impossível uma vez que a complexidade dos pré-requisitos para se tornar cidadão dos céus são quase que inatingíveis para um homem. Não há um que possa. Porque para você ser cidadão do céu, você não pode ter pecado. E todos nós pecamos e carecemos da glória de Deus. É o que afirma o apóstolo Paulo. Todos pecaram e carecem da glória de Deus. Então, o que seria o caso? Pegar esse salmo aqui e rasgar essa página, ou então dar um X grande aqui e dizer assim, esse salmo aqui ficou obsoleto, ele não serve, ele não tem aplicabilidade para a minha vida. Você que já leu esse livro aqui, você que já leu esse salmo específico aqui, de repente olhou e falou que legal, esse aqui sou eu. Não, esse não é você. Esse salmo aqui, ele depõe contra a sua cidadania celestial. E então você talvez esteja me perguntando, mas então, eu não vou para o céu? Eu espero que vá. Eu desejo ir, eu quero ir para o céu. Então eu preciso entender uma coisa aqui muito verdadeira. A minha cidadania no céu não se dá pelos meus méritos naturais, mas ela acontece inequivocadamente porque alguém me garante essa cidadania. Sabe, eu vejo algumas pessoas, né, que reivindicam uma cidadania de um outro país. Por quê? Porque o avô era. Porque o pai era, né, ou alemão, ou italiano, ou americano. Né? Normalmente a gente requer uma cidadania de um país melhor do que o Brasil. Né? Eu nunca vi ninguém requerendo, reivindicando uma cidadania do Paraguai ou da Venezuela. Normalmente a gente quer uma cidadania de um país legal que possa nos dar uma condição de viajar, de ver coisas novas, ou de obter algum tipo de lucro, ou de benefício pessoal. Mas para você adquirir essa cidadania em um outro país, é necessário que você prove que você é descendente de alguém que tinha aquela cidadania. Provando, trazendo todos os seus documentos, os documentos do seu pai ou do seu avô, né? E preenchendo todos os requisitos de um consulado, então você pode se tornar um cidadão, ou americano, ou alemão, ou europeu, né? Determinando de onde vem a sua cidadania, a sua herança, né, cultural. E o céu é assim também. Para você entrar no céu, você precisa provar que você é irmão de Jesus Cristo, filho de Deus. E o documento que garante a sua cidadania celestial é a tua fé, querido. É a tua fé no irmão mais velho. Porque a palavra de Deus diz que em Cristo nós somos co-herdeiros de Deus, vocacionados para sentar no trono celestial junto com Cristo, o Deus Filho. Esse salmo aqui, quando ele mostra a complexidade para se tornar um cidadão do céu, ele fala que eu preciso de alguém. O Salmo 15, ele é escrito para mostrar a minha impossibilidade. Ele é um atestado de impossibilidade para que de alguma maneira, seja ela qual for, eu entre no céu. E quando ele atesta a minha impossibilidade, automaticamente ele atesta a minha necessidade. A necessidade que eu tenho de alguém que valha por mim, que interceda por mim, e só há um que pode interceder por mim. E ele disse sobre isso o seguinte: ninguém vem ao Pai senão por mim. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. É em Cristo Jesus que eu me torno um cidadão dos céus. Querido, que você possa estar garantindo essa cidadania. Que
que você possa estar fortalecendo essa cidadania. Quanto mais perto de Cristo, mais cidadão você é, mais conhecido você é. Né? Eu não vou dizer mais salvo, porque salvo é salvo. Mas você pode entrar no céu com mais ou menos galardão. E sabe qual é o maior galardão? É ter mais tempo com Cristo. É ter mais tempo com Ele. É passar mais tempo com Ele. Esse é o maior galardão. Então viva uma vida com o Senhor, procure Jesus, conheça Jesus, entregue a sua vida para Jesus. Peça a Ele para que garanta a sua entrada no céu. Peça a Ele que com a graça dEle, com o perdão dEle, com o seu arrependimento, você se torna então um cidadão dos céus. Então, quando você lê aqui no início, quem habitará no santo monte do Senhor? Eu, em nome de Jesus, eu estarei lá e te encontrarei lá também, querido. Se juntos entregarmos nossas vidas para o Senhor e Salvador da nossa vida. Que Deus abençoe você. Eu espero que você tenha uma boa semana, que você pense nessa palavra de hoje, né? Pense nessa sua cidadania celestial que é conquistada aqui, agora. É hora de você tomar uma decisão por Cristo na sua vida. Entregue logo a sua vida a Jesus. Um grande abraço para você e se você precisar, me liga, me procura. Procura a Igreja Presbiteriana Central de Nova Friburgo. Graça e paz. De coração, irmão, quero te declarar a paz que vem de Jesus e vale muito, muito mais do que ouro ou outro metal. Mais do que tudo, a paz de Cristo é especial.